My name, I'm Narciso Nyaposa. I'm the one of Nemos Pequenos instructor. So today I'm gonna introduce you from Jerry. He was the one of our kids of Nemos Pequenos that we graduation him to be a dive master, one of local dive shop that's called Piripiri. Ele me ajudou a nadar, isso é a primeira coisa, né? E depois disso me transferiu para eu ir aprender a mergulhar e a fazer o meu curso aqui. Assim que me ajudou, né? Eu a estar aqui, consegui aprender mais coisas marinhas sobre o nosso oceano. Sim. E a conservação da nossa água. Manta and clownfish and turtle as well. Next month, so he's gonna die in his EFA, so to be a rescue. I like Nemos because Nemos is very awesome.